Oi, pessoal! Esse é mais um Drops muito especial do BS. Vem comigo para ficar sabendo algumas novidades desta edição. A estreia da série BS.doc, que neste mês, em comemoração aos 120 anos de nascimento do Toda Sensei, contará a sua história. Nesse BS, tem fatos que nos fazem entender o porquê da paixão de Toda Sensei pela educação e muito mais. Esse documentário terá 4 partes, então não perca também as próximas edições de fevereiro. E o encontro com o mestre está maravilhoso. Nele, o presidente Ikeda fala sobre sua visita ao Centro Mundial Seikyo da Sokagakai e nos incentiva a ter força e convicção para conquistar todos os nossos objetivos. Olha essa orientação! O rugido do leão não corresponde a outra ação senão recitar a lei mística com o coração da unicidade de mestre e discípulo e continuar a emitir o brado da justiça. Além da cidadania global, coluna sobre direito, relato de vitória e gente, olha como ficou o caderno da Divisão dos Jovens. Neste mês, a Divisão dos Jovens dá dicas para o planejamento da luta nos primeiros meses, rumo ao objetivo de reunir 100 mil jovens em julho. E para você que é assinante do BS+, aproveite as novidades, porque há pedidos. Agora você poderá baixar todas as matérias em formato PDF direto do aplicativo. A outra novidade é conseguir visualizar a lista de novos episódios dos podcasts separadamente. Assim, você ficará por dentro de todo o nosso conteúdo mais recente. Então aproveitem as novidades, tenham uma excelente leitura e tchau, tchau!